com a música já era feita nos bairros há mais de 10 anos, e as pessoas que estivessem aqui dentro do mundo ouvissem a mesma música, iam dizer, epá, eu não consigo ouvir isso. Mas como está num contexto em que eles percebem, muito mais facilmente aceitam. Londres, Paris, Marselha, Nice, Suíça, Luxemburgo. Foi assim que a cena explodiu, meu. Liga Fox ficou no Sonar, eu toquei no MoMA, o Mabuco foi tocar ao Barbican, depois vens para o teu bairro, normal. Yeah. Welcome to my ghetto, welcome to my ghetto. É nóis, tá claro. Estou à espera dos papéis para virem da Guiné. Eu já estou à espera há muito tempo. 21 anos. Então, já estou com fome. É bom, DJ. Se calhar eu, 5 anos atrás, pensava, o que é que eu sou? Sou santo-tomense, sou português. E esta música fez-me perceber quem é que eu era. Eu sei quem sou português, sou um afro-português. Faço esta música. Falou o mais importante. Não foi o pessoal da editora a falar, não foram os jornais a falar. O que é que falou? A música.